Nē, Rošvaļ. Okay, Nē. bet. Like, you thought you had me when I hit you. Dude, I need to say big, I know I should know. Olha a minta. Certíssimo. Certíssimo. Não é certo. Não é assim nada, não é certo. Azaz, itt a jó tengervizet is. Biztos. Nem az jó fel. Még?